Bom dia. Bom dia. Meu nome é Vitor. Eu sou a Daisy, esposa do Vitor. Hoje o nosso hotel não ofereceu um café da manhã, então nós vamos comer num outro hotel. Como que é o nome do hotel? Leão das Montanhas. Leão das Montanhas. Nós vamos apresentar para vocês tudo que vai ter no café da manhã. E depois desse cafezão, uma caminhada de mais ou menos meia hora para a Pedra do Baú. Vocês, ó, uma subidinha de leve para chegar na Pedra do Baú. É mais ou menos uma meia hora de serra saindo do centro de Campos do Jordão e mais ou menos 1 quilômetro de terra, mas não é tão ruim. Deu para vir de moto de boa. E vamos continuar a caminhada. Agora nós estamos no Morro do Elefante, é um dos pontos turísticos mais visitados de Campos do Jordão. A entrada é gratuita, ou se você quiser vir de teleférico, a entrada é R$20. Saindo do Morro do Elefante, nós seguimos para a Ducha de Prata. A entrada é gratuita e tem uma feirinha local. Após a Ducha de Prata, nós seguimos em direção ao Pico do Itapeva, que fica a mais ou menos 12 km do centro, mas nós paramos antes num mirante para tirar umas fotos. No pico você tem a opção de pagar e entrar no Parque do Itapeva ou continuar até chegar nas antenas que tem um mirante gratuito. Para janta nós vamos de fundi, e uma dica boa é que antes das 7 da noite, até as 7, os restaurantes dão descontos de até R$20 por pessoa, então aproveita esse horário até as 7 para entrar nos restaurantes de fundi. Thank you.
chega até chegar a Pedra do Baú, nada mais merecido do que um chocolate quente aqui do Toco. Comenta aí embaixo o que vocês acham de Campos de Jordão. Se você gostou desse vídeo, já se inscreve aí no canal, ative o sininho para chegar todas as notificações, deixe seu like e fica ligado para as próximas viagens. Até mais!